Sertões do Caeté, depois Vila Nova da Rainha, a cidade do Caeté foi fundada ao alvorecer do século XVII pelos mesmos bandeirantes que povoaram toda a zona aurífera das Minas Gerais. O povoado tornou-se famoso por volta de 1710 pelo fato de ali residir Nunes Viana, chefe da chamada Guerra dos Emboabas, que acabou por afastar da região os paulistas que a haviam descoberto. Com o progresso que o ouro fomentava, o povoado se estendeu pelas encostas, onde os mais afortunados construíam suas casas definitivas em substituição aos primitivos ranchos de mineração. Em Caeté residiu por longo tempo o presidente João Pinheiro da Silva, em chácara cuja sede constitui exemplar típico da arquitetura rural do século XIX, com seu vasto pátio, suas arcadas e sua larga varanda. A cidade é conhecida pelas suas construções religiosas. Pequenas capelas servem às cerimônias da Semana Santa e são conhecidas como passos. Entre essas capelas destacamos a do Passo de Santa Rita. Os passos localizam-se em pontos determinados do roteiro obedecido pelas procissões da Paixão. Outras capelas maiores foram construídas por irmandades e confrarias que constantemente as ampliavam e embelezavam. A de Nossa Senhora do Rosário, colocada no alto da colina, foi iniciada em 1704. No rico interior dessa capela, sobressai o forro da nave, pintado com notável graciosidade. O altar-mor, entalhado e dourado, oferece detalhes de grande apuro. A partir de 1755, teve início a reconstrução total da matriz de Nossa Senhora do Bom Sucesso, sob novo risco, provavelmente executado por Manuel Francisco Lisboa, pai do Aleijadinho, e que seria a primeira igreja toda de pedra construída em Minas Gerais. O interior da matriz é guarnecido de belos retábulos, um dos quais, na nave, é atribuído ao Aleijadinho. A imagem de Nossa Senhora do Bom Sucesso, padroeira da matriz, enriquece o altar-mor.
digna de nota é a talha dos retábulos e do púlpito, cujo apuro e conservação são exemplos esplêndidos da arte colonial mineira. A sacristia distingue-se pelo seu pavimento, pelos armários entalhados e pela mesa central de pedra, em arranjo que não se encontra em outros templos mineiros. Seja no conjunto, seja nos detalhes, um gosto apurado predomina nesta imponente matriz. As imagens, as pinturas, o acabamento das peças, a harmonia das proporções, tudo indica a presença de excelentes artistas e o carinho constante de quantos se empenharam na construção da velha igreja colonial. Caeté, Vila Nova da Rainha de Nossa Senhora do Bom Sucesso, é um pedaço da história viva do Brasil colônia e testemunho eterno de nossas tradições.